Vocês têm bastante diversidade de materiais, matéria-prima e alimento. Isso aqui favorece você se esconder e manter provisões. Peraí, mestre. Tô falando aqui de bunda, entendeu? A gente levou vocês pra praia, pô. Um monte de mulher gostosa. A gente levou vocês pra Boate Flórida, ali na Praça Mauá. Pô, só beldade, só beleza natural. Você vem me falar de campo magnético? Eu tô falando do que o Brasil quer ver. O povo quer ver bunda. Bota as imagens de bunda sambando aí. Bota aí, editor. Vai lá na edição.